Fala galera, beleza com vocês aqui, ó. Eu vou poder fazer mais um vídeo aqui pro canal. E galera, hoje eu tô aqui nos Estados Unidos, né? Um episódio da série. E a gente tá aqui no shopping, galera. Infelizmente eu esqueci de gravar, mas a minha mãe emprestou o celular dela pra eu poder gravar. Aí, tipo, é muito legal aqui, gente. Sério, vocês precisam ver como é que é. Aqui, né, ali por ali já é a entrada, né, com um monte de brinquedo, é muito legal. E lá fora é o shopping, né. Aqui na entrada tem um monte de animais que se mexem, mas os daqui da frente, do meio não se mexem, só o de lá atrás. Aqui, né, tem um aquário e tem vezes que eu acho que é só esse aquário. Mas, gente, tem em cima também, que é muito legal. Aí, tipo, aqui tem cada peixe aqui, ó. Tipo, tem o painel pra esse peixe, tem o painel pra esse, tem o painel pra aquele ali na frente, que eu não tô jogando fora, pra lá. Tem outro painel ali. Então, tipo, é muito mais... aqui onde eu tô é um restaurante, eu esqueci o nome. E no final eu vou colocar o nome dele na descrição do vídeo, beleza, galera? Aqui, gente, já tem umas teias aqui bem diferentes. E aqui também tem uma cachoeira. Pra cá, lá tem os banheiros e tem um arco-íris em volta. Se você vir aqui pro meio e olhar pra cima, você vai ver o céu artificial. Aqui, como a gente tá na época de Halloween, tem as pumpkins. E tem um monte de gente comendo. Hoje tem uma pumpkin, uma abóbora no meio do aquário. Olha esse peixe, galera. E aqui fala todas as informações dele. Mais ou menos. Olha a Dory do Nemo. Que da hora. Ah, ela tá ali atrás, galera. Ó, não sei se dá pra ver direito, mas ela tá ali. Pra frente aqui já tem mais mesas aqui onde o pessoal tá comendo. Ali na frente tem mais um aquário. E aqui, gente, tem um aquário em volta. Meu Deus, galera, é muito legal aqui. Aqui, né, do lado já tem essas fumacinhas aqui, que elas são meio que fumaça, né? Ela é uma fumacinha úmida. Só que ela tem cheiro de mofo, galera. Não esqueçam disso. Mas aí, galera, tem os bichos aqui que eles movem. E tipo, eles não movem muito maior, mas eles movem só um pouquinho. É muito legal, porque tipo, dá pra você ver quais são os movimentos deles que eles fazem. Tipo, ele fica movendo os olhinhos e as coisas, ó. A cabeça, o corpo. E tipo, galera, aqui é muito legal porque tem cada coisa que você não acha em qualquer lugar. Tipo, tem essas onças aqui. E ali, ó, elas mexem a cabeça. Eu acho que não deu pra ver direito ali, ó. Elas mexem, mas elas mexem bem pouquinho. Diferente do leão que mexe muito ali, ó. Mexeu ali embaixo, mexeu de novo. Eles mexem, mas bem pouquinho, galera. Aqui fora, gente, tem os bichos que fazem barulho. Tem várias lembrancinhas que dá pra você comprar por aqui. Tem os bichinhos, tem roupa, tem brinquedinho, tem fantasia, tem aqueles negócios de enfeite. Eu não tô falando. Bichinho, tipo, bichinho de pelúcia, sabe? Que tipo, aqui tá 50% off na época que eu tô indo. Mas em outras épocas tá também. Aqui tem um sapinho pra você tirar foto, que fica muito legal. E aqui tem a camisa pra adultos. Mas é isso, né, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, tchau, galera. Gente, e se você chegou aqui até o final, o nome do restaurante é o Rainforest Café. Que é aqui, ó, a wild place to shop and eat. Ou seja, um lugar selvagem para comprar e comer. Mas é isso, né? Galera,